Jesus Christ. Eu estou do lado direito da base deles. És tu? Matei os 4. É sério? Yeah. Mas estás onde? Anos de estreão e ninguém lhe dá os obrigada, parabéns. Sério? Onde anda o Regina Dion? Obrigada, Kevin! B dá estreão menor 3. Ah, sério, Kevin, obrigada. Arroçarem-se no feno, é sério. Então, arroçar-se no feno? Já, aí embaixo. Então. Deixa-me arroçar no feno com eles, Emanuel! Kenny, obrigado pelo teu. Pelo teu sub magnífico, bro. Seja muito bem-vindo à sala dos Galos Mestres. Boca! Beijinho grande para todos vocês. Esta play foi para ti, minha fofa. Eu joguei mais aqui que em toda a minha vida junta. Olha, foi ver. Foi muito lindo, mano. Foi muito lindo. Yes. Orgasmos da DXZ. Nossa. Eu vou fazer a jogada da flor. Olha. Mete-me aqui. E conta assim, olha. 1, 2, 3. Isto não dá, dá. Pois faça isto, olha. Isto não vai, cara. Menos coisa. O que está a passar neste momento? Olha o ultimate! Olha o ultimate do Truclax! É mais assim que ele fala. Oh, lá vai ele, lá vai ele! Ninguém o para! Oh, não, mas não acredito! Como é que é possível? Como é que é possível? E mesmo assim... Isto é GTA, Truclax! E mesmo o que assim, é isto? Agora temos de terem atenção ao Elder Drake. O Kyuga tem um nível okay. a mais. Ok, ele, mas ele já um lá está dentro e agora tem que continuar em frente. O Elder está a 2000. Os ele está a recuperar. Os Kiko não vão forçar porque o Kyuga está a um nível a mais. Mas o raio do dragão tem Warbox também. E ele sai. Toda a gente faz Warbox neste jogo ao caneco. 3276 de HP. O Kyuga está a dois de um Elder. O Elder olha up. Para um. Olha para o outro Elder e diz: alguém me dê smite, pá. Alguém me bate. 2500. Acabem com esta miséria. 1800 de vida, está, 400 aqui está, Lixei se consegue assegurar e o que é que estás a tentar fazer? Voltei. Tu ainda vou. Ai! O que é, ó? Ai, ó, eu não sei se vocês não clicam. De uma vida, não sei porquê, mas o objetivo é: eu dou-te uma dica, digo okay. qualquer coisa e depois tu tens de construir uma história a partir daí, está bem? Não te podes ficar. Ok! Okay? Ok? Vamos okay. a isto. Olha, lembras-te do que a Raquel te disse quando começaste a ver a última série de filmes de porno do Salião? Lembro perfeitamente. Ela disse que não conseguia parar de verter líquido vaginal. Foi muito engraçado. Ela assim, ah, como é que eu faço isto? Eu até que eu lhe disse, olha, mete-me uma rolha pela mete uma rolha pela conácima e deixa-me em paz. E depois ela foi falar contigo a fazer queixinhas, não foi? Isto é impossível fazer uma coisa séria com este gajo, meu. City. Pick bomb. Dois. Isto, pick bomb. Oh! Oh, mano, que puta! Mano, que bala! Oh, dá clipe nesta merda! Dá clipe, mano, que eu não estou, mano. Oh, mano! Show! Oh, que se querem, viste? Olha, reportou, mano! Oh, mano! A nova default? Quem é o vosso default? Phoenix. Agora Shadow, puxa o gajo outra vez que eu pego. Bem jogado. Tá lá? O B second mid. Going to the bomb base.
Estou a altar. Altar é um tiro. Ei! Como é que ele vem do sítio onde tu estás? És terrível. Ele não estava lá, puto. Está o último. Está no meio. Não, eu mandei-lhe. Vamos buscar a minha carta. Está lá, está lá. Está encostado. Encostado do lado direito. Tem que ver. Vem aí. Claro, nunca jogaste LOL, não, não Rob. Não, eu jogo LOL de vez em quando. Também jogas? É. Apesar de mudar o teu nick, que eu também de vez em quando dá-me na cabeça. É... Puta-se! Que filha da putice, meu. Puta das A, meu. Acho que é Half 4. Como é? Agora o Fortnite também vai ter um modo 20 contra 20, também deve ser engraçado. É o nick que tenho da Steam. É 24 equipes. Yeah, por acaso estou. Olha! Que estúpida, meu! Matou-me, mas levou com o carro em cima! Pó caralho! Então chama-se isso karma, mano! Vou te esperar para mim. Aguenta-te. Ah, eu dou base, olha! Aqui! Clipe nisto! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Estou lá para cima deles. Oh, caralho, estão a chegar granadas. É minha, caralho! Eu sei. Ai, ficaste no chão. Ela bateu na janela e voltou para trás. Dá-me res. É bater palmas já à entrada. Obrigado, hein? Não tem de quê? Ah, caralho. Oh, mete, vira lá o bacalhau para o outro lado, caralho. Obrigado, mano. LOL. Mano, que puta de predict, caralho! Que leitura linda do jogo! Ai, mano, pareceu um livro infantil, mano! Aqueles só com bonequinhos e o caralho, e eu... Ah. Isso vai, mano. Fácil, puto! Fácil, puto! Fácil! Vai nem viu de onde é que viram os tiros? Bora, amigo God! Olha, mataste o gajo de granada! Tem dois? Tens? Fez uma t-shirt. Oh, matei os três. Oh, de granada! Alguém clipou isso? Olha, um ali. Alguém clipa isso? Matei os três de granada. Matei um e matei os outros dois de granada. Yeah. Ah, pá! Ih, Jesus, que o cheiro é intenso aqui. Ai, pera lá. Oh. Olá, juventude! Como é que é? Está tudo bem ou quê? Sou o Mr. Remedy e é verdade, estamos de volta aqui à Twitch. Esta é a minha casa nova. É um belo contentor do lixo que eu arranjei aqui para as zonas de Lisboa. É pá, estava parado. Eu acho que foi um bom negócio porque a minha casa, a casa onde eu estava, chovia muito lá dentro e ainda por cima, por exemplo, pai, há 2 ou 3 dias estava eu muito bem na cama, a Hermie estava ao meu lado já a dormir há umas boas horas, comecei a chover na cara literalmente e foi um bocado desagradável. Então eu pensei, epá, vou mudar para uma coisa melhor e arranjei aqui este contentor, hein? Coisa mais linda. Não é a casa aqui do fundo. Não, esta casa aqui do fundo.